Onde você tá? Onde você tá? É você que tá passando aqui do meu lado agora. É, tô indo aí, tô indo aí. Não sei não. Pô, para aí, pra me esperar, para aí, pra me esperar. Eu já tô aqui e a área que você tá, eu vou te esperar aqui no posto aqui. Tem alguém indo pra Goiânia?
Tô esperando você aqui no posto aqui. Tô aqui no posto. Você tá chegando, você tá chegando. Tô esperando aqui no posto, tô esperando aqui no posto. Você tá quase chegando, tá quase chegando. Ou aí você para o aqui no posto aqui.
também, tá vendo? Beleza, pega lá. Para o Matheus.
problema, você vai pra onde? A Goiânia. Pera aí, as cores soca, pô. Vou parar a falar no posto agora. Lê. Vou botar o carro pra esquentar. Por hora, eu tô. Tem algum mapa aí, não tô funcionando errado? Eu tô quase saindo da pista aqui agora.